Chapada dos Guimarães, Pantanal, Cerrado. No coração geográfico do Brasil, esses lugares impressionam por causa da diversidade natural e da beleza da paisagem. Mas não é só a natureza que chama atenção por aqui. Tem também as cidades históricas, como Goiás e Pirenópolis, além de grandes propriedades rurais. E o que dizer de Brasília, nossa capital federal? Não tem como não lembrar da arquitetura marcante de uma das cidades mais modernas do mundo. Mato Grosso do Sul e Goiás são os estados que compõem a região Centro-Oeste, além do Distrito Federal. Entre as regiões brasileiras, esta é a segunda maior em extensão territorial, mas ao mesmo tempo, a menos populosa. A capital mais antiga da região é Cuiabá, no Mato Grosso. Cuiabá é uma cidade que conta com toda a agitação característica dos grandes centros, mas com um diferencial importante. É margeada pelo rio Cuiabá e cercada pela Amazônia, Pantanal e pelo Cerrado. Com tanta variedade de cenários, a gente já pode esperar também uma grande diversidade cultural. Principalmente se o assunto for culinária, que por aqui sofreu influência dos portugueses, espanhóis, africanos e até dos índios. Dá para perceber bem toda essa mistura aqui, no mercado do Porto de Cuiabá. Frutas exóticas, temperos e especiarias dão um colorido especial ao lugar. Tem de tudo, desde tucunaré, piranha e curimbatá, que são peixes da região, até guariroba, que é uma espécie mais amarga de palmito. Ah, e não dá para deixar de falar do pequi, uma fruta típica do Cerrado, com polpa amarelada, caroço espinhoso, sabor e aroma bem peculiares. O pequi é uma das marcas registradas da cozinha do Centro-Oeste. Aqui eu tenho todos os ingredientes para fazermos um prato típico e delicioso. Frango com pequi e arroz com guariroba, acompanhados de salada de serralha e um suco de abacaxi do Cerrado delicioso. De quebra, ainda vai dar para fazer um sorvete de mangaba. Só de falar dá água na boca. Uma refeição cheia de cor, sabor e aroma. Esse é um prato lotado de vitaminas, minerais e agentes antioxidantes, todos de importância vital para o bom funcionamento do nosso corpo. Que a gente faz uma refeição saudável, ingerimos quantidades importantes de vitaminas e sais minerais, que faz o nosso metabolismo funcionar. As vitaminas, elas podem ser classificadas em dois grupos. As vitaminas A, D, E e K, por exemplo, elas são solúveis em gordura, por isso são chamadas de lipossolúveis. Já as vitaminas do complexo B e a vitamina C, elas são solúveis em água e são chamadas, portanto, de hidrossolúveis. Cada vitamina tem um papel específico no corpo humano.
A vitamina D, por exemplo, está presente em alimentos de origem vegetal e promove a absorção de cálcio, que é um elemento derivado de sais minerais, importantíssimo tanto na formação dos ossos e dentes quanto da contração muscular. Quando a gente toma sol, o corpo também produz vitamina D, beneficiando da mesma forma os ossos, dentes e músculos. Que bom! Quer dizer que, além do prazer de provar essas delícias típicas do Centro-Oeste, ainda vou colocar o meu corpo para funcionar. É bom quando a gente consegue unir as duas coisas, o útil ao agradável. Isso mesmo! Da mesma forma que as vitaminas, alguns elementos obtidos de sais minerais, são também muito importantes para todos os processos celulares. Os elementos obtidos de sais minerais mais conhecidos são o potássio, o sódio, o cálcio, o magnésio, o ferro, o zinco, o selênio e o cobre. E a ausência de algum deles da alimentação pode causar consequências sérias à saúde. A falta de ferro, por exemplo, é responsável pela anemia, um dos problemas mais comuns na população. Mas não adianta se encher de derivados de sais minerais. O excesso também é perigoso, porque a maioria é tóxica para o organismo se for ingerida em grandes quantidades, como qualquer outra substância. Algumas vitaminas, pigmentos naturais dos vegetais e enzimas do nosso corpo agem como antioxidantes. Eles combatem os radicais livres de oxigênio, que são substâncias produzidas pelo nosso organismo e podem ser nocivos às células. Por aí, já dá para perceber como os antioxidantes são importantes para preservar a saúde. Mãos à obra. Lembrando que todos os ingredientes têm que estar devidamente higienizados. E uma coisa, hein? Mãos sempre limpas. Posso então começar temperando esse frango. Vamos utilizar molho de pimenta, alho e sal. Em uma panela grande, coloco o frango para dourar em óleo quente. Quando estiver bem douradinho, é só reservar o frango. Coloco então a cebola para dourar e o pequi para refogar. 3 minutinhos. E já podemos colocar de volta o frango na panela, junto com o açafrão. Agora mais uma refogadinha e dá-lhe água quente. Enquanto o frango com pequi vai cozinhando, faça o arroz com guariroba. É só refogar a manteiga, alho e cebola. Junto a guariroba, depois o arroz e adiciona a água. Agora é só esperar cozinhar. Para o suco de abacaxi do Cerrado, precisamos de um liquidificador. Coloco os pedaços do abacaxi já descascado, junto um pouco de água, bato e depois é só passar por uma peneira. A salada de serralha também é muito fácil. Depois de lavar e higienizar as folhas, tempero a gosto. E olha que ainda dá tempo de prepararmos uma sobremesa. Um sorvete delicioso de mangaba, feito com a polpa da mangaba e leite condensado. Bata os dois no liquidificador, despeje em uma vasilha e leve ao freezer. Bom, uma verdadeira fonte de boa saúde pode ser muito gostosa. A prova está aqui. Vitaminas, derivados de sais minerais e agentes antioxidantes. Em uma refeição com o aroma, a cor e o sabor do Centro-Oeste brasileiro. Um bom apetite!